ZYA250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Homem é preso por matar a esposa e ainda ferir a própria mãe. O crime no bairro Zumbi foi motivado por ciúmes. E na Compensa, Zona Oeste, bandidos armados invadem uma casa. Duas pessoas ficaram feridas. No Viver Melhor, Zona Norte, os constantes tiroteios, além das mortes, têm assustado os moradores. Teve também até denúncia de cemitério clandestino. Quem não tomou a vacina contra a gripe, ainda dá tempo. A campanha de vacinação foi prorrogada até o dia 9 de junho. Mais de 200 espécies de mudas e plantas ornamentais de diferentes cores e perfumes estão em exposição no centro de Manaus. E no futebol tem a preparação do Princesa para a segunda partida pela Série D do Brasileirão. Isso e muito mais no Jornal em Tempo desta sexta-feira, que já está no ar. Olá, boa noite. Um homem foi preso depois de matar a esposa a facadas e ainda ferir a própria mãe. O crime foi no Zumbi, lá na zona leste de Manaus. E o motivo? Ciúmes. A industriária Raquel Brito Batista foi morta com 7 facadas pelo marido, Arnaldo Souza Viana, depois de uma discussão. Tudo porque ele sentia ciúmes dos relacionamentos que a esposa mantinha nas redes sociais. O crime aconteceu na madrugada desta quinta-feira, nesta casa, aqui no Zumbi dos Palmares, na zona leste de Manaus. O principal suspeito da morte de Raquel é o próprio esposo, que desferiu várias facadas sobre a vítima. Na noite do fato, ele começou a ingerir bebida alcoólica, que ele relatou, ingeriu substância entorpecente, cocaína, e em torno de 2h40 da manhã houve o ato. Ele pegou uma faca, ele estava descontrolado, que ele narrou. Ele desferiu 7 facadas na esposa. Durante o crime, a mãe de Arnaldo ainda tentou apartar a briga, mas acabou atingida com um golpe de faca no braço. Já Raquel foi golpeada em todo o corpo. Ela foi levada ao pronto-socorro João Lúcio, mas morreu no início da manhã de hoje. Após a prática do ato, ele empreendeu fuga, só que a polícia militar, a polícia civil daqui do DIP também receberam algumas informações que ele estava transitando pela rua. A mãe da vítima disse que a filha sofria agressões e que o genro era usuário de drogas. Fiquei sabendo que ele estava drogado e esperou minha filha chegar do trabalho com toda a farda dela. E aí ele já foi esfaqueando minha filha, não deixou nem ela entrar para dar um beijo nos filhinhos dela. Depois de esfaquear a mulher, Arnaldo fugiu, mas foi encontrado por uma vizinha, escondido dentro do banheiro da casa dela. A polícia militar foi acionada e, ao chegar ao local, se deparou com Arnaldo tentando suicídio. Ele pegou uma tesoura e desferiu um golpe no pescoço. Arnaldo foi encaminhado para o pronto-socorro João Lúcio e o estado de saúde dele é estável. Depois de receber alta médica, ele deve ser apresentado no 25º Distrito Integrado de Polícia, onde será autuado por feminicídio. Raquel deixou 2 filhos. Que absurdo, né? E olha, viaturas policiais vão reforçar a segurança na zona norte da capital. É que as mortes e os frequentes tiroteios no conjunto Viver Melhor têm assustado os moradores. Nossos repórteres ouviram comunitários e a polícia sobre a situação do conjunto dominado pelo tráfico de drogas. Só nos 4 primeiros meses deste ano, 12 pessoas foram assassinadas. E olha, teve até denúncia de um cemitério clandestino no local. É o maior conjunto habitacional de Manaus. Cerca de 70 mil pessoas moram por aqui, divididos no Viver Melhor 1 e 2. E os moradores do Viver Melhor têm convivido com a insegurança. O local, criado para abrigar moradores carentes e de áreas de risco da capital, virou área considerada vermelha do tráfico de drogas. Houve uma tentativa de assalto esse ano. Mas ano passado concretizou-se 3 furtos aqui, colocaram a arma na cabeça da minha irmã e ela não pôde fazer nada.
Os comerciantes têm ficado no prejuízo por causa dos assaltos. Nessa área aqui fazem muito assalto. Deu pra lá, pra cá e todas essas paradas aí. Se você se descuidar, você tem que estar na parada olhando para um lado e outro, porque senão é roubado. Para se ter uma noção da criminalidade no local, nos primeiros 4 meses deste ano, 12 pessoas foram assassinadas no conjunto habitacional. No início de abril, 3 homens foram mortos em um único final de semana. A polícia reconhece o problema e tem realizado operações na área. Nós temos um ponto crítico lá, Viver Melhor, inclusive que não é de hoje. Né? Com a evasão de algumas pessoas de determinados centros, né? acabaram ocupando lá o Viver Melhor e já ocorre inclusive umas invasões nas cercanias do Viver Melhor. Isso tudo impõe, né, cometimento de crime relacionado a tráfico de drogas, associação criminosa, além de exaurimento de outros crimes, como roubo, como furto, né, onde as pessoas guardam lá material. E isso acaba também gerando uma disputa, quando a gente fala em tráfico de drogas, por determinado território naquela localidade. É verdade, o Viver Melhor foi tomado por invasões. É só entrar no conjunto para ver a quantidade de barracos que foram feitos de maneira desordenada, o que agravou também o desmatamento da área de mata nas proximidades do local. No início desse mês, Moisés Aquino dos Santos e Giovanni Vinícius Soares de Moraes foram apresentados na delegacia especializada em homicídios e sequestros, acusados da morte do adolescente Fernando dos Santos Urbano no conjunto Viver Melhor. Segundo a polícia, o adolescente foi morto porque os traficantes suspeitavam que ele era informante da polícia. Depois disso, uma equipe da Polícia Civil foi até um terreno apontado por traficantes como sendo um cemitério clandestino. Os moradores do conjunto habitacional Viver Melhor reclamam da falta de policiamento e pedem até um posto policial aqui dentro do residencial. A polícia reconhece o problema e vê em um concurso público a solução para poder aumentar o efetivo policial. O 26º, assim como a Polícia Civil, tem problema de efetivo, isso não é segredo. Estamos aguardando o concurso público anunciado pelo senhor governador para que a gente possa suprir o efetivo e trazer uma qualidade melhor das investigações, trazendo uma quantidade maior de policiais, né? Mas a gente faz o que a gente tem condição de fazer, o que a gente pode. E nós não vamos medir esforço para reprimir qualquer prática criminosa, tanto no Viver Melhor como em qualquer lugar da cidade. Ainda não tem data para a realização do concurso público. Por enquanto, a polícia tenta devolver a sensação de segurança aos moradores da Zona Norte da capital. Você vai ver no próximo bloco que a campanha de vacinação contra a gripe é prorrogada. Nós voltamos já.